Town. This is my town. Let's look around. The first block is here. Here are a hospital and a bank. Hospital. Bank. The second block is here. Here are a post office and a fire station. Post office. Fire station. The third block is here. Here are a school, a library, a museum, and a park. School. Library. Museum. Park. The fourth block is here. Here are a police office and a supermarket. Police office. Supermarket. The fifth block is here. Here are a bus stop, a theater, a bakery, and a restaurant. Bus stop. Theater. Bakery. Restaurant. Isn't it wonderful? Come and see me. Hello, boys and girls. Olá, turma do quinto ano. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Centro Educacional Fabrício Sampaio, aula de inglês, quinto ano, A e B, professora Fernanda Ramos, segundo bimestre. Let's start. Vamos começar. Sejam bem-vindos. Bom, nós iremos conhecer alguns lugares na cidade. Place in the city. Então, abra um livro na página 47. No início da página 47, nós iremos encontrar a Unit 4. A unidade 4. Walk the city. Andando na cidade. Unit 4. Walk in the city. Que significa andando na cidade. Abram aí na página 47. Então, nessa imagem nós estamos vendo os dois amigos se encontrando. Então, o que que acontece? O Christian está recebendo o Bob na sua cidade. Ele foi buscar ele no airport, no aeroporto. E ele vai mostrar a cidade para o Bob. Ele vai levar o Bob para passear, para andar pela cidade. Walk in the city, andando na cidade. Vamos ouvir o diálogo. Hey, Bob. Welcome to Porto Seguro. Let's go home. Hi, Christian. Thanks. I'm excited to get to know the city. Where are the plans to get to know the city? I will show you where the museum, the library, the parks, and the beach are. Eles falaram um pouco rápido, né? Então, vou colocar mais uma vez para nós acompanharmos o diálogo. Você acompanha no seu livro, tá? Na página 47. Hey, Bob. Welcome to Porto Seguro. Let's go home. Hi, Christian. Thanks. I'm excited to get to know the city. Where are the plans to get to know the city?
I will show you where the museum, the library, the parks, and the beach are. Bom, vamos agora entender o que eles estão falando. Vamos lá. Oi, Bob. Bem-vindo a Porto Seguro. Vamos para casa. Oi, Christian. Obrigado. Obrigado. Eu estou animado para conhecer a cidade. Quais são os planos para conhecer a cidade? Eu vou te mostrar onde um museu, a biblioteca, o parque e a praia ficam. Então, estes são os planos de Christian. Mostrar para o Bob alguns lugares da cidade. Quais são eles? Museu, biblioteca, parque e a praia. Vamos ouvir mais uma vez? Hey, Bob. Welcome to Porto Seguro. Let's go home. Hi, Christian. Thanks. I'm excited to get to know the city. Where are the plans to get to know the city? I will show you where the museum, the library, the parks, and the beach are. Pronto. Deu para entender melhor, né, o que eles estão falando depois da tradução. Aí, para vocês aprenderem a pronúncia de cada palavra, volta o vídeo, volta a videoaula e ficam repetindo, tá bom? Bom, vamos agora às nossas atividades. Na página 48. Bom, na primeira questão, se diz assim: onde Christian e Bob se encontram? Vocês lembram onde eles se encontram? At the park, no parque, or at the airport, ou no aeroporto? Eles se encontram no airport, no aeroporto. Very good. No aeroporto. Número 2. Qual é o sentimento de Bob em relação à visita a Porto Seguro? Lá no diálogo, ele diz: eu estou aí na número 2. Então, tá aí a resposta. Bob está se sentindo animado. Ele fala excited, animado. Continuando na página 48. Bom, observe o mapa de Christian e marque o X onde a praia, o museu, a biblioteca e o parque estão. Vocês estão vendo aí o mapa do Christian. Christian Map. Vocês vão marcar um X nos lugares que ele falou. Lembra que ele falou que iria mostrar alguns lugares para o Bob? Então, vocês vão marcar um X nesses lugares, que é a beach, museum, library and park. Praia, museu, biblioteca e o parque. Marca aí o X rapidinho. Vamos conferir a resposta? Vamos lá. Eu estou aí na questão 3 da página 48. Vamos lá. As respostas eu vou mostrando com uma setinha, tá? Ó. Então,
No map, no mapa, nós estamos vendo aí a beach, a praia. Beach, praia. A resposta está sendo indicada pela essa seta azul. Próximo. Museum. Museum é o museu. Então, está sendo indicada pela seta amarela. Library, biblioteca, lá está ali sendo indicada pela seta verde. E o último é o parque, que está sendo indicado pela seta rosa. Estão vendo? Então, beach, museum, library e park. Estes são os lugares que Christian quer mostrar para o Bob. Place in the city. Vamos conhecer alguns lugares na cidade. Let's meet some place in the city. Vamos conhecer alguns lugares na cidade. É a página 49. Essa é a página 49 do seu livro de inglês. Vamos lá? Repete comigo. Store, loja. Store. Hospital, hospital é o hospital. Museum, museum. Museu. Park. Park. Parque. Drugstore. Desculpa. Drugstore. Drugstore. Farmácia. Drugstore. Cinema. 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 Supermarket. Supermercado, supermarket. Mall, mall. O mall, ele é o nosso shop center, é o nosso shopping, tá? Então, em inglês, a gente se diz mall. School, school, que é a escola. Library, library. Biblioteca. Restaurant, restaurant. Restaurante. E bakery, bakery. Padaria. Vamos lá? Repete comigo mais uma vez. Supermarket, supermarket, que é o supermercado. Supermarket, supermarket. Esse daí é store, store, que é loja. Mais uma vez, store, store. Hospital. Hospital, que é o hospital. Não precisa nem de tradução, né? Por isso que eu nem coloquei aí embaixo, porque já é bem parecido com o nome em português. Repete comigo. Hospital. Hospital. Museum. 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 Que é o museu, museum. Mais uma vez, repete comigo. Museum, museum. Park, park. Parque, park. Mais uma vez, park, park. Drugstore, drugstore. Farmácia, drugstore.
farmácia. Mais uma vez, drugstore, drugstore, drugstore. Cinema, cinema, que é um cinema. Também nem precisa da tradução aí embaixo, né? É bem parecido com o nome em português. Cinema. Mall. Mall. O mall, lembrando que o mall é o shopping. É aquele shopping que a gente vai para passear com o papai e com a mamãe. Se a gente quiser falar e ir ao shopping, nós dizemos em inglês mall. Repete comigo, mall. Library, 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 biblioteca, biblioteca, library. School, school é escola. School, escola. Repete comigo, school. Bakery, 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 padaria, bakery. Repete comigo mais uma vez, bakery. Restaurant, restaurant, que é o restaurante, restaurant. Bom, então é isso. Agora vamos à nossa homework, nossa tarefa de casa. Então, na página 50, você vai encontrar essa atividade aí. O que que vocês irão fazer? Vocês irão colocar um nome em cada imagem. Vocês vão pegar esse nome que estão na caixinha, no quadro, né? No quadrado rosa, e vão nomear as imagens que estão aí. Vamos lá, número 4. Aonde vamos quando estamos doentes? Letra A. Aí você coloca o lugar. Letra B. Queremos comprar roupas e sapatos. Letra C. Queremos comprar comida. Letra D. Queremos comprar pão. Então tá aí. Vocês só vão colocar agora o nome do local, da cidade que se refere a cada pergunta aí. Aonde vamos quando? Bom, então é isso, turma. Thank you. That's all for today. Have a nice day. Vejo vocês na próxima aula. Bye, bye. Review. Bakery. Bank. Bus stop. Fire station. Hospital. Library. Museum. Park. Police office. Post office. Restaurant. School. Supermarket. Theater. Bye bye. Goodbye. Bye bye.
goodbye. Bye, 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 goodbye.